de semana. Devagar aqui, eu acho. O idiota vai acabar se matando. Não provavelmente mais tarde. Puta merda. Por que você não deixa uma mensagem para esse seu papai? Você vai, ué? Papai? Então, se deixa assim. E pleon melo se orar. Anthropi nuna polesse. Gerin. Net havet. Don Garben. Hirepse tie u. Ah, um guerreiro. Eu tenho um desconto para... Espera. Você não é um Gabiniani, né? Não, não sou. Sou um Medjai. Nossa. Medjai vinham aqui toda hora. Mas sumiram recentemente. Ele tá fumando. Para quem você trabalha? Ah, não. Cleópatra. Meu Deus. Soube que ela está na cidade. Legal. Bom, como um Medjai da Faraó, você deve ter ouro de sobra. Gostaria de conversar com seus lendários gêmeos. Você chama isso de conversar? Cada louco com a sua mania. Os gêmeos vão lhe custar caro. Seja para conversar ou o que você quiser, Medjai. Vá se acomodando no quarto lá em cima. Eles logo estarão lá. Eles tiveram uma noite agitada ontem. Então, pegue leve na conversa, hum? Você queria falar com a gente? Estou atrás de um Gabiniani chamado Venator. Shh, não diga esse nome! Ele é um Naket Yadet. Eu não vou morder a língua por aquele monstro. Todos têm medo dele. Mas você tem que matar ele. Ele mora numa casa ao norte da praça. Logo ele vai sumir deste mundo para sempre. Por Anubis, muita gente esteve aqui. O Venator não trabalha sozinho. Este lugar fede igual a um pântano. Pratos quebrados, sinal de violência. Sangue nas paredes. Esse Venator é doente. O que você e seus homens têm feito? Tirou o alvo na Cleópatra? O Venator está treinando os Gabiniani para um assassinato! Caralho. Barris de vinho. Mas não sinto o cheiro de vinho. Óleo em barris de vinho? Óleo suficiente para queimar a cidade toda. Alaúdes, batons e óleos aromáticos.
Mulheres da rua estiveram aqui? Vestimenta romana? Estranho. O Venator quer que seus homens se misturem. Parece que a rainha tinha razão. O Venator trama algo. Parece que a rainha tinha razão. O Venator trama algo. Pelos deuses. Tem a flecha na boca. Um plano completo. Da cobra. Um dos homens se passa por mulher. Deve ser para se infiltrar no palácio. Fingindo ser comerciantes de vinho, eles vão atracar e causar pânico com um incêndio. Com um arqueiro pronto para acertar a rainha no meio da confusão. No lugar alto. Venator. Mais do que um dos lacaios de Septimius. Tem seus próprios fantoches na ordem. Tenho que achá-los antes que ataquem. Idiote. Tá mais mamando. Aí também tem aquele negócio de cair. Não sei. O único pai é que não tem parkour, né? Melhor não chamar a atenção aqui. Cara, se você me deu, viu? Stande! Se calque, capitão! Muro, ego ludri sordida. Quando que eu vou dar? Patra. Sereno. Vale. Olha a água. Idiotin. Oran bulimiti mi canestri da xelertis. Esse controle não deu problema até agora não. Já que o Wi-Fi tá ligado lá não. Ah, depois que eu troquei não deu não, né? Não lembro. Estranho programa aí do controle. Hanicheru. Não, mas tinha trocado aquilo ali pelo dele, né? Eu não lembro se tinha melhorado ou não. Só Ah, como?
Ma è Nathan Atom? Ti si vedi? Chi? Oshi! Oshi! Vamos enterrar essa merda. O que está fazendo ali? Alexus! Ele era um impostor. Um homem romano que quer matar a rainha. Estou te fazendo um favor. Oi! Desmijo nos aproxima. Vão atacar sem perguntar aqui. Podemos voltar ao bordel? Deixar a Cleópatra pra lá e curtir a vida? De jeito nenhum. Tô louco pra queimar a Cleópatra. Falei com o Venator e ele até me pagou pra acender as chamas. Parece que as defesas da Cleópatra. Como que o cara me viu? Tava no mapa. Vai ser o assassinato mais fácil do mundo. Specta Paulis per Nos autum triga Auxilium Uterat, frater Montis paruit Você não tem animal, não tem? Não. Pra fazer a mão? Aya! Meu amor! Bayek! cheira como mar! Estive em alto mar por um bom tempo, mas agora sou sua. Pegou mais dois que eu tô aqui? Não, eu não. Estou ferido, Aya! Proteja a rainha! Aya! Estou ferido! Você tem que proteger a rainha! Estou indo! Pode deixar, amor. Essa tal de rainha. Sim, pode deixar, seu trono amor. Vai se assemelhar a uma tumba! Sim. Pode matar os caras, pode deixar. Você vai sofrer por isso. Ah.
Sua rainha é uma cadela indigna. Isso não é forma de falar de uma deusa. Se você é um guardião do Egito, essa nação vai estar morta em instante. Fale enquanto pode. Logo você não vai ter mais a sua cabeça. Por acaso passou pelo bordel e viu a minha obra? Sua intimidação é triste. Vamos! Vou fazer seu cara descansar. Seu puto! Acha que pode mudar os nossos planos? Logo você vai estar morto. Já é uma boa mudança. Morte a Cleo! Nós somos os Gabiniani e o Egito é nosso! Meus guerreiros foram vencidos, mas eu não serei! Dois machados não batam! Deixe a rainha morrer! A única dignidade que resta é a morte! Se a morte requer dignidade, então me permita condecorá-lo. Como oficial já tão condecorado. Toma. Tome. Adiós. Guarde um lugar no Duarte para o seu irmão Septimius. Ei, senhor. Saudades, viu? O cara só caiu. Se machucou? Mano, foi só superficial. Tão real, né? Eu estou bem. Não sinto mais dor. Minha mente é um turbilhão. Estou cada vez mais pressionada. Tentaram novamente me matar. Minha rainha, repouse e pense. Não preciso de repouso. O fim dessa guerra civil segue distante. Preciso de um maldito trono. O meu trono apodrece nas mãos do meu irmão. Mandem o Fóxidas preparar o navio. Iremos até o Pompeu. Um último recurso. Vão na frente e anunciem nossa chegada. Sim, minha rainha. Mas qual nós temos os dois? Vai, precisamos alcançar o Pompeu antes do Septimius. A gente precisa de coisas do Egito, mas acho que esses nomes sempre não. Não sei o que eu falo pra ele, não. Mas tá bom. Parece que os Gabiniani deixaram uma feluca. Que gentil. Não, bastante, né? Puta que pariu. Ó, o moleque nadando. Ai, que deu pra andar. Agora eu vou ter que ir. Rio. Olha o outro ali também. O Septimius é o come-merda. É ele que precisa ser escoltado ao Devorador. Mas e o Potino? Ele também se encontrará com o Devorador. E depois vamos para casa. Só vamos voltar para casa na companhia de Cleópatra para mostrar aos Siuanos o que mudou. O que nós mudamos. Como estão as coisas na sua trireme? Ótimas. O Fóxidas me encarregou de... Por que não aproveitamos o momento? Nesta jangada? É bom valorizar os raros momentos entre nós. Antes que seu novo trabalho te roube de mim como salvadora de todo o Egito. Você faz piada, mas não é engraçado. Eu quero sim grandeza. Temos uma guerra civil. Não se pode negar isso. A miséria está por toda parte. Eu amo você, Aya. E nós somos Medjay. Servimos e protegemos solitários. Tenho o mesmo ódio por Ptolemeu. Mas lembre-se, a Cleópatra é uma Ptolemeu. Ela é a menor de dois males. Temos que servir a grandeza. A qual grandeza servimos agora? Somos pais. Éramos pais. Eu te amo, Bayek Tsiwa. Mas do que você é agora? Thank you.
A morte paira no ar. O fedor oprime. Conheço bem o cheiro de carne podre. São todos corpos? Por Hades. Nossa. Sobre o que a gente estava falando? Deuses. O Nilo vai estar vermelho por meses. Ah, o Septimius chegou antes. Engraçado como até os maiores acabam devorados por vermes. Neste lugar jazem as nossas ambições. Não. Não é possível. E quanto ao César? Ele chegou em Alexandria. Sua guarda é reforçada, então... Levem-me até ele. Me encontrarei com o César, nem que tenha de me arrastar pelo esgoto do palácio. Deixa minha tela aí, tá? Não, não, tá só tudo cansado.
Devo tomar cuidado agora. Sem fazer a semanal? Semanal não, porque é tudo de hoje. Nove promessas e dois equinócios. Só hoje, em menos de duas horas. Tô com 300 de atenção. Gasta 300, né? Não gasta mais ponto aí, não. É bom. Local, né? Gasta 300 e gasta mais ponto aí. Olha lá, outra. 10. Fechou. Mato grandão. Duas poções ali, uma de 9 horas e de 90 minutos. É porque essa aqui é aquele que você ganha ali, né? Aí eu, como eu tava precisando de um tempo, aí eu peguei ela porque ela é 20 minutos de pensão pra dar 3 horas, entendeu? Porque ela vai acabar e tem tempo. Aí eu peguei ela. Eu fiz uma poção inteira com 300 minutos de pensão. O que você fala? Eu baixo o livro do 381 lá de Bitcoin, eu ia ler e esqueci, velho. Tá aqui no meu computador ainda. Eu tenho interesse em saber desse trem. Eu nunca li, eu não conheço. É legal. Isso é fácil de ser. Hã? Tem que saber as coisas, tem que saber guardar a senha, lembrar as coisas, saber investimento, esquecer. Não, eu sei, mas tipo assim, eu quero levar mais é pra fazer nada. Aviso desde já, Baek. Quando subirmos nesse navio, não terá mais volta. Ou acaba com a rainha no trono dela, ou com nossas cabeças numa estaca. Eu entendo. É legal de saber. Igual política, eu nunca tive interesse em saber. Não. Eu não li direito. Será que isso aqui é DLC? Não sei. Tá indo pra Alexandria. Onde que é isso? É raro a nossa carga ser uma deusa. Peço desculpas, não temos reis e rainhas no nosso navio. Apenas deuses e deusas. Então deve se sentir em casa. Tudo que há de atípico e terrível é bem-vindo. Creio que meus aposentos não têm o mesmo conforto do seu palácio. Conforto? Acho desprezível. Meu leal garoto, não se sente bem? Ah, estou maravilhado com a deusa. Temos que tratá-la bem. Não acredito que ela está aqui. Não se deixe enganar, ela precisa de nós. Mais do que precisamos dela. A Aya é a verdadeira deusa. Lá, no horizonte. Aya!
Já mostrando ao Bayek onde é melhor para fazer amor, hein? Já chega, Fox. É tempo de guerrear. Irmãos do mar, hoje temos uma carga preciosa. A rainha Cleópatra, grande senhora da perfeição, do junco e da abelha. Com tantos títulos pretensiosos que meu fôlego cansa só de pensar neles. Agora, se direcionarem sua atenção à frente, percebam que temos alguns amigos se aproximando de nós. Emissários do nosso pequeno faraó. Quanta gentileza virem até nós. Vamos dar as boas-vindas, sim? Calorosas! Uma bola de refugo em chamas! Alalala! Isso me lembra de um dia 20 anos atrás, quando velejei com uns piratas. Eram os sicilianos? Ah, já ouviu as histórias. Isso mesmo. Eu já fazia serviços desse tipo. Eles planejavam uma invasão terrestre e precisavam de mais uns barcos. Foi meu primeiro e único mergulho na vida de canalha. Ha! Prefiro ter um mínimo de decência. Só um mínimo. Até o mínimo, às vezes, é raro. Ele fala! O grande Medjay! Estamos no mar, capitão. Qualquer grandeza é sua. Toleuaikos, queimem! Alala! Disparar flechas! Que eles provem do nosso fogo! Firme! Atirando! Atirando! Mais depressa! Atirando! Atirando! Devagar agora! Está indo bem? Tem talento natural para navegar? É mais fácil velejar com o mar livre de barcos querendo te afundar. A falta de uma dúzia de triremes não vai alertar a frota. Vai demorar até eles acharem os destroços. Em frente! É, capitão, meu escudo tá com cheiro de carvão. Damastes, por favor, cale-se! Em frente! Com cuidado. Ainda não estamos em águas calmas. Devagar agora! Vamos! Mais rápido, irmãos! Mais velocidade! Mais rápido, Senhor! Depressa! Ele mudou tanto assim, né? Lá! Mais barcos do Ptolemeu! Eles vão tentar nos encurralar e nos levar para a costa. Posso notar no seu olhar. Precisamos mesmo enfrentá-los? Podemos seguir em linha reta, ir direto para Alexandria. Preciso garantir uma rota segura para Cleópatra. Temos que conseguir. Esses Nekediades vão sentir as flechas de Ra. É bom ouvir a vulgaridade egípcia em um navio grego. A vida é interessante com diversidade. E sangue no mar. Alalalala! A frota aguarda o seu comando, Aya! As catapultas estão prontas para atirar! Não poupe a munição, Aya! Acabe com ela! E com eles! Qual que é o deus do fogo? Acorde ele e diga que chegou a hora de liberar sua ira! Acima deles, molengas! Estão nos atacando! Nos pegou em cheio com essa! Merda! Atirando! Mais rápido, irmão! Rápido! Vamos apalroar! Pra cima deles! Não deixem que morra o navio! Bike aqui é rouba.
O ar fede e não é dos remadores. Tem alguma coisa. Espere, Foxidas. Olhe aquilo, na água. Gente, se você fazer esses trens, você ganha mais dinheiro. Dois barcos perdidos! Maldito Ptolemeu! Montou uma bela marinha! Não sou bosta de um general romano cheio de dinheiro! Estes são meus homens! Calma, Foxidas. Não é o nosso fim. Nossas catapultas vão trabalhar. Eles vão pagar. E caro pelas bolas de Zeus! Quero deixar o oceano escuro com o sangue deles! Damastes! Faça o aviso! Aumente o ritmo! Sim, meu capitão! Alala! Mandar um Octorreme? Uma cidade flutuante? Merda! Os deuses querem destruir a minha frota! Maldito Poseidon! Sua garganta grisalha vai engasgar nesse peixe! Força, meu velho! Não vamos ofender os deuses sem motivo! Prefiro deuses raivosos do que dóceis agora! Que o céu se abra e derrube alguma merda em cima de nós! Uma última presa para caçar. E pronto para tirar! Puxem! Vamos devagar! Puxem! Sai pelo fogo, mano! Rápido! Vamos apalroar! Puxem! Mais devagar! Protejam! Estão nos atacando! Pronto para tirar! Protejam-se! Ah! Atirando! Tem que matar de negócio em cima. Protejam-se! Devagar agora! Deixa eu morrer. Eu matei ele, ele veio aqui pra dentro comigo. É. Só quando fala que o barco é roubado, também não. Perdidos! Maldito Ptolemeu! Montou uma bela marinha! Não sou um bosta de um general romano cheio de dinheiro! Estes são meus homens! Calma, Foxidas. Não é o nosso fim. Nossas catapultas vão trabalhar. Eles vão pagar. E caro pelas bolas de Zeus! Quero deixar o oceano escuro com o sangue deles! Damastes! Faça o aviso! Aumente o ritmo! Sim, meu capitão! Alala! Mandar um Octorreme? Uma cidade flutuante? Nossa, merda! Os deuses querem destruir a minha frota! Maldito Poseidon! Sua garganta grisalha vai engasgar nesse peixe! Força, meu velho! Não vamos ofender os deuses sem motivo! Prefiro deuses raivosos do que dóceis agora! Que o céu se abra e derrube alguma merda em cima de nós! Uma última presa para caçar. Devagar, estão nos atacando! Protejam-se! Devagar, agora! Puxem! Mais devagar! Opa, caiu. Protejam-se! Depressa! Estão nos atacando! Protege! Pronto pra atirar! Atirando! Mais devagar! Vamos apalroar! Puxem! Vamos devagar! Devagar agora! Rápido! Vamos apalroar! Puxem! Pronto pra atirar! Atirando! Zarpando! Atirando! Oh!
essa bosta. Mais devagar! Rápido! Vamos apalroar! Puxem! Vamos lá! Pronto pra atirar! Atirando! Atirando! E termina a caçada! Temos deuses tão engraçados, Aya! O dia que te encontrei foi o dia que um perigo me achou de novo. Bayek, você é um Medjay de sorte! Ha! Igualmente! Temos a sorte de sua furiosa companhia. Devia me desculpar por te fazer trabalhar de novo? De forma alguma! De forma alguma! Meu sangue acelera agora com o rugido da batalha! Por Zeus, não via tanta ação desde os primeiros dias do pai da Cleópatra. Bem, passei. Não celebremos com tanto alvoroço assim. Estamos flutuando no mar com uma carga que vale 1000 navios. Eu me pergunto se Cleópatra saiu ilesa disso. Aquelas roupas pareciam caras. Estão todos bem, acabou! Você tem que fazer assassinatos de cobertura. Não acabou! Os Malakia do Ptolomeu ainda não morreram. Vão para os botes. Use a névoa para escapar. Encosta na parede. Deixe que eu cuido disso. O destino é uma merda às vezes, Aya. Aproveita as águas calmas. Eu vou ficar no... Fujam, idiotas. Ignorem as flechas em chamas. Isso, ué, mas está tudo no meio. Tem como fazer isso? Antes da batalha, honraremos a nossa deusa. Eu fiz isso lá dentro de caixote, não deu ponto? Cobertura, tipo, sem... Fica em cobertura. Sim. É. Vou matar ele, não gosto. Eu fiquei em cobertura pra ele, eu esperei passar. Derramar sangue romano está fora de questão. Não podemos simplesmente entrar no palácio armados até os dentes. Desarmados agora. Mata esse aí normal, tudo que você faz. Mesmo sem armas. Eles reconhecerão ela. Dessa vez, talvez, eu possa abdicar de toda a pompa. Estou jogando com ela. Ajam naturalmente. Era nosso direito estar aqui. Lembre-se disso. Olha lá, eu... Não, eu tô aqui, ó. A rainha está bem? Estou sim. Olha onde é que a rainha tá. Adivinha. Quem somos nós? Deixe que eu falo. Adivinha onde que a rainha tá. No colo? Lá? Glórias para as quebradas. Ninguém passa sem escolta ou sem o selo real. Sou o nomarca de Heliópolis e estes são meus filactai. Trazemos presentes dos nossos comerciantes. Podem passar, escoltados. Sigam-me. Por aqui, nosso imperador aprecia a hospitalidade. Você recebeu as boas-vindas calorosas tão tradicionais dos faraós? Não vamos celebrar antes de fechar uma aliança. Seu vizir e seu rei providenciaram boas acomodações aqui no palácio. Porém, não posso garantir que meu imperador vai receber vocês. Compreendemos. Você é um bom legionário. Teremos paciência. Você acha que pode vencer todos eles? É claro. Temos deuses melhores que eles. Nós já chegamos? Lieben Sum. Dux. É um visitante. Acalme-se. Somos afiliados ao grande faraó Ptolemeu. Somos emissários do leste, com presentes para o seu imperador. Podem ir, então. Que oferenda? Se liga na gostaria dança. Que carregasse o tapete para você? Não, perdão. É muito sagrado. Deve ficar aos cuidados dos Flactai. Eles conhecem a mercadoria. Oh.
que ser aqui. Por que que não vai? Dêem licença, legionários. É um assunto oficial da Faraó. Dux, já vem. Quem é você? Parece um corredor do hipódromo. Eu sou. Devia me ver correndo. O guerreiro Siuano. Vamos por aqui. É um visitante. Acalme-se. Domine. Vamos ficar no palácio até toda a política terminar. Dux, meu palácio encontra-se à disposição. O Pompeu ia mesmo acabar. O gráfico é muito bom, velho. O Pompeu era seu inimigo, César? Foi meu amigo primeiro. Ptolomeu. Mas você tem razão, Ptolomeu. Ó, Júlio César. Vamos falar da nossa aliança. O que é isso? Perdão, senhor. Temos um presente da nossa faraó, Cleópatra. Faraó? Isso não é presente. São os amigos da minha irmã. É uma armadilha. A Cleópatra manda tapetes em vez de emissários? Como que vocês entraram no meu palácio? Guarda! Mate os traidores! Meu irmão desgraçado deixou o vinho virar vinagre e despedaçou meu reino. Grande dama, a sua audácia só é igualada pela sua beleza. Flávio, por favor. Ofereço o que o meu irmão fracassou em tomar. Casamento. Um verdadeiro, de fato. Se você se aliar com a minha irmã, mato todos os romanos em Alexandria. Chega de palavras grandes, irmãozinho. Saiam todos. Vocês serão chamados quando nossa conferência for concluída. Quero ouvir os lados dos dois Ptolomeus. Potino e Septímio se foram. Perdemos eles. Você terá sua vingança em breve. Pegou, pô. Este é o momento da Cleópatra. Para enfim ser a rainha. Se ela for coroada rainha, daí vamos poder agir de dentro. Acabar com a conspiração. Amanhã nossa rainha terá transformado bajulação em progresso. Vamos nos reunir amanhã nos jardins. Vocês mostraram que têm muito valor. São mesmo grandes Medjai. Tem que ter cobertura aí pra eles. Tem que ser de onde que vai vir, né? Daí você não vai conseguir pegar lá. Você tá bem na Giovanna, é capaz de te ver. Desgraça, mano. Ai, a minha querida. Obrigada por vir. Tudo vai bem com o grande César. Toda hora, mano. Ótimo, você ficou na frente dele? Como é que logo ela vai você se estará no seu trono. Me explica. Sim, sim. Mas preciso lhe pedir um favor. A tumba. Sinto que o senhor César deveria ter a honra de ser testemunha do criador do nosso reino, Alexandre o Grande. Você quer impressionar seu novo amante, então? A tumba não está selada? Está, mas por um ato de Gaia, não por um decreto real. Um terremoto nos primeiros dias do reinado do meu pai bloqueou a porta. Você conhece nossa metrópole tão bem a ponto de sugerir uma entrada alternativa? O subsolo. Vai tentar entrar por baixo. Bem, eu poderia achar uma rota para cisternas e canais, seguir o sentido inverso e arranjar uma forma de liberar a passagem até a tumba. Isso solucionaria nosso problema, mas exigiria sorte. A sorte favorece quem a ignora. Vou examinar a área em torno da tumba e descobrir o que fazer. Muito bem. Excelente.
Entenderam. Não dá pra passar, senhora. Eu vou verificar, pra garantir. Mesmo? Você insulta nossos esforços, tentamos de tudo. Lanças quebradas. Os romanos tentaram de tudo mesmo. Eles tinham razão. Este caminho está mesmo obstruído. O terremoto deve ter alterado a estrutura em si. Eles tinham razão. O terremoto deve... Estranho. A parede não é tão sólida quanto parece. Deve ter um caminho por baixo. Por aí. Isso aqui é mais apertado do que as cavernas de Siwa. Agora sim. A gente era menor na época. Olha lá, apontou. Eu fiz propósito disso. Agora falta o outro. Já sei, vou fazer uma coisa. Vamos subir aí, não? Para onde agora? Para, Ana. Deve ser pelos esgotos. Ninguém teve coragem de se lançar nos rios de Hades. Nós temos coragem. Atrás de você, Aya. Que? Ai, eu vou começar do zero, não. Tá de zoeira com a minha cara. Aquele crocodilo era enorme. Que sua alma descanse em paz. Você demorou pra aparecer. E esse jogo aqui? E os outros? Dá até pra você jogar batendo. Agora esse aí não dá, não. Tem certa parte você juntar um monte de parecido. Não. É pra você fazer o trem stealth. A tumba. Incrível. Espero que um dia você possa me prover um sarcófago como esse. Tudo o que quiser, meu amor. Dizem que o sarcófago dele foi enchido com mel. Ajuda a preservar o Ká. Ah, inacreditável. Me prometa que vai me enterrar com a minha lâmina. Quero poder me defender nos campos de junco. Prometo. Essas marcas inscritas pela base, elas mencionam Siwa, a câmara. E um cetro empunhado por Alexandre. Amon em meio a um bosque. Com uma esfera marcada ao encontro de um cetro. Homem para rei, rei para Deus. A esfera marcada? O que fez com a esfera? Entreguei ela ao Apolodoro. Ele adora essas coisas. Melhor chamar os outros. Eu vou continuar dando uma olhada. Nossa, tem que nessas aparar, pinturas, né? Na parede. Não, só lá ataque vermelho, você tem que rolar lá. Mortales.
sobe, sobe. O cetro em suas mãos. Cusindales. Idolatro esse homem desde quando era menino. Se parece com você. Chorei diante da estátua dele em Roma. Aos 30 ele era o deus de um império inimaginável de terras. O que eu fiz em 5 longas décadas na Terra. E dá-me Deus Vent. Juntos podemos fazer mais que Alexandre fez. Isso me subia, eu acho. Quando a rainha vai deixar de impressionar o César e se lembrar de nós? Temos os mesmos objetivos. Acredite mas nela. Mas onde é que o cara tá? Você tá com revólver? Meu César, nossos emissários foram capturados na guarnição sul de Alexandria. Os soldados relatam que é um clima bastante hostil. Capturados? É a diplomacia de Ptolemeu? Enviarei meus homens. Soldados gregos vão ter mais liberdade na cidade que os romanos. Deixe-nos resolver isso, minha rainha. Esperar o outro voltando. Flávio, venha. Olhe. Só tá pra boa no stealth aqui. Nós encontramos o grande rei. Enfrentar a guarnição inteira não será fácil. Talvez não precise enfrentar toda a guarnição. Uma execução calculada e uma presença discreta vão dar um resultado melhor. Se vai enfrentar os exércitos de Ptolemeu, quero estar ao seu lado. Vou distrair a guarnição com uma briga. Uma boa ideia. Eu procuro os emissários. Esse não. Dois. Eu. Eu só não lembro se pra você ganhar um ponto você tem. Mano, isso aqui é DLC. Τι πλέον μέλους η οράν, άνθρωποι νουλα Πέντε δουκ άνιτ χαίετ. Ah!
Eu não tinha contado dois? Morri. Porra, velho. Você não tá parando? Tá sabendo contar? Para. Vamos ver. Aí. Você não tá parando. Nenhum golpe mais, velho. Por quê? Apostas. Eu não sei. Também. Vai jogar assim não. O jogo não se joga assim não. Pior que a gente fala, fala, você vai lá. Eu acho. Vai julgando o jogo inteiro. Morre toda hora. Eu tô... Você devia ter ficado longe daqui. Vou chamar as tropas. Eita, não. Me deem uma ajuda aqui. Tem um alvo lá. Tem alcance aqui. Tem um alvo claro. Tem alcance aqui. Tem um alvo claro. Que me mate logo. Termine o maldito serviço. Eu vim salvar você. Temos que alertar o César. O graça do jogo é o que você não sabe fazer. Estou preparando o ataque ao porto. Eles querem tomar o palácio. Não volta aí, César! Quantas cabeças ainda preciso cortar? Até que César entenda. Isso é inútil. Mudança de planos. O leão diz para marchar até o farol e encurralar a rainha. Aí eles disseram. E foram para... Onde? Onde? Este homem talvez tenha mais... Este homem talvez tenha mais informações. Preciso levar ele de volta ao César. Eu preciso de um cavalo. Ei! Não, você Romanos agora?
Quais outros invasores vão nos oprimir? A pauperia! Esses romanos vão se arrepender. Acho muito lento. Vamos protestar até os deuses. Meus amigos, temos que pegar em armas. Nos dê, Ptolemeu. Estou indo para o Serapio. Legítimo. Rezar é a nossa única esperança. Você tem homens leais, César. O Septímios pretende te igualar no palácio. Não há tempo. Como eu prefiro. Guerra. Flávios. Eles querem fogo. Vamos queimar o porto inteiro. E se mudarmos a luz do farol, o resto da frota saberá bem o que fazer. Nos juntaremos a eles em bigas. Salve, meu senhor. Vou preparar a ordem. Minha rainha, sugiro que me acompanhe à batalha. Ficarei em meu trono enquanto esses soldados se decepam. Eu sou a rainha até uma espada afundar em meu coração. E mesmo depois, meu sangue ficará no trono. Pois bem, eu fico. Minha vida é sua para usar como quiser. Agora, a parte mais crucial do plano. Coloque isso na chama do farol. Ela vai me acompanhar pela cidade. Agora, cara, que comece o caos. Aya, se achar o meu irmão, Guinestoy. Cheiro de guerra! Vamos colocar nossa rainha no trono! Você é a única rainha digna de um trono! Passe o pó para mim. César acha que uma mulher é incapaz de fazer isso. Prove o erro de César, amor. Cuidado agora. Aqui é bem protegido. Ha!
sei se já está seguro. Ei, o quê? Alguém acabe com aquela florzinha. Como ela chegou tão longe? Alto, mulher! Mate ela logo pra gente ir aos problemas de verdade. Os maláquias romanos. Vou arrancar suas tripas. Subindo na minha torre. Você se parece com as putas alexandrinas que a Ordem dos Anciões me dá de presente. Acho que vou ficar com você. Agora você ofendeu até o meu coração, Vulcano. Este farol é de Ptolomeu. Suma! Esse farol só vai acender por Cleópatra. Quer atirar? Agora tu vai ver. Não tinha arma não, agora eu tenho. Pode ser guarda de seu pai, seus filhos de puta. Vai levar a bala. Vem, cadê? Vem os próximos. Pode vir. Tô guardando vocês agora. Só na mira. Isso, tomou. Soldados do Ptolomeu estão passando. Não! Vamos esperar até o sinal. Não acredito que deixou algo tão importante nas mãos de uma mulher. Como que a frota vai receber as ordens? Paciência, César. O destino decide. Venha! Vamos ao campo da batalha! Medjai, cuide da retaguarda. Muitos duvidaram da Aia. Todos eles acabaram mortos por sua lâmina. Saiam do caminho! Prepare-se! À esquerda!
seja tão hábil com arco quanto dizem, ou vamos morrer. Você cuida da estrada. Eu vou cuidar desses imbecis. Estranho falar assim de compatriotas. Qualquer um que desista do nosso povo não é meu compatriota. Atrás, homem! Atrás, homem! Estamos cercados! Estou trabalhando aqui! Trabalhe mais rápido! Quê? Atrás de nós! Se aproximando! Tem mais se aproximando de nós! Faço o que posso com as flechas, Romano! Ah, isso não é bom! O que é isso? Torço pra gente não descobrir, César. Rápido! Talvez dê pra fugir. Vamos ter que lutar. Prepare-se, César. Vai ser a pior batalha que já teve na sua vida. Não pode ser tão ruim. É o próprio Osiris. As flechas só deixam ele mais irritado. Deixe a briga mais firme. Meu foco é não sermos pisoteados, egípcio. Tenho uma ideia. Se livre dessa coisa de uma vez. Olha o tanto de coisa a pé. E ganhando. Essa mesa. Não, tá abrindo e vem pra lá. Saia do caminho! Olha na live pra você ver. Tá abrindo pra ter a. Prepare-se! Pra esquerda! Espero que seja tão hábil com arco quanto dizem, ou vamos morrer! Você cuida da estrada. Eu vou cuidar desses imbecis. Estranho falar assim de compatriotas. Qualquer um que desista do nosso povo não é meu compatriota. Tem vários deles atrás de nós. Olhe pra trás! Estamos cercados! Estou trabalhando aqui! Trabalhe mais rápido! Atrás de nós! Se aproximando! Tem mais se aproximando de nós! Faço o que posso com as flechas, Romano! Ah, isso não é bom! O que é isso? Torço pra gente não descobrir, César. Rápido! Talvez dê pra fugir. Vamos ter que lutar. Prepare-se, César. Vai ser a pior batalha que já teve na sua vida. Não pode ser tão ruim. É o próprio Osiris. As flechas só deixam ele mais irritado. Deixe a briga mais firme. Meu foco é não sermos pisoteados, egípcio. Tenho uma ideia. Se livre dessa coisa de uma vez! Vamos chegar ao farol muito em breve! Não teremos mais estrada! Jogue com força! Ah, é a frota! Ah, não tenho mais nada pra jogar! Eu tento me dar pra ouvir. E agora, pai? Não, eu troquei. Acabou de ter um dinheiro pra pegar a carne. Eles cantarão sobre nós, Baek. Agora, temos que ir até os barcos. Seremos heróis de espada e alma.
Putz, grilo. A fileira tem 3 estádios. Segundo os nossos batedores, Potino é o líder da investida. Deixe os soldados distraídos, César. Eu vou cuidar do Potino. At Vitória! Vagabundo, mano. E é fácil ganhar, ué. Um tiro dessa minha vida. Filho da puta, mano. Desgrama. Recue mais, seus frouxos desgraçados! Fuja enquanto há tempo! Nenhum de vocês resiste à minha espada! Tomou dano. Ah, é cara do machado. Aí, você já morreu já, mano? Nem começou o jogo. Você já tomou todos os hits possíveis. Ah, deve ser. Muito mais. Terceiro é mais difícil. Olha. Essa é Zilgrafa. Eu acho que ela quer ficar sua amiga. Potino, você vai estar logo no Duat. Prepare-se. Vamos, Zilgrafa. Em frente. Os deuses me encarregaram de trazer sua morte. Você é uma mera mosca em nosso grande plano. Ah, como eu queria que você pudesse se ver desse ângulo, Bayek. Você ainda pode acabar com isso. Ficar livre dessa batalha. Você não vai mais participar dessa ordem maluca, Potino. Receba o seu julgamento. Eles passaram dos limites em Siwa. Eu já sabia disso. Mas só queria paz para o Egito. Sua paz deixa muitos descontentes. Isso é inevitável. Todo bom governo deixa. Vai me desculpar, Bayek de Siwa. Paguei tudo o que devia. Agora posso encontrar minha glória. Não resta mais glória no Egito. O eunuco desgraçado se foi. Ótimo. Você não cura? Os batedores acharam Septimius. Está no vilarejo aqui perto. Distrairei os homens enquanto você o captura. Temos que saber o que ele planeja. Eu imaginava que os espiões já soubessem. Eles têm limites. Mas dizem que Aya tem o cheiro daquele rei Fantoche. Então não são totalmente inúteis. Então o Ptolemeu foi capturado. Eu vou terminar o resto. Eu não cura, hein? Cura, senhor. Eu curei, morre. Que morre, você tomou 50 ataques. Olha a live, a vida branca ali, ó, que você não sabe que é a barra. Pois é. Tá filho no guru. Deu um tanto de porrada. Ficou com um pin de vida e não curou. Aí. 50 clips. Vamos ver se eu fico perto das 50. Acabei de matar um chefão. Ah,
O tolo, enfim, aparece. Vai ver seus deuses em breve. Baek Tsiwa, vamos enfim lutar. Está pronto para o seu fim? Prepare-se para ser julgado, Septimius. Você logo vai estar no Duat. Meu amigo, prepara por isso. É o limite da sua fúria, Medjay. É por isso que seu país é tão fácil de dominar. É, pode latir à vontade. Aguarde a minha fúria. Chama isso de ataque? Desista! Direi a todos que morreu como herói, não como traidor. Já tá morrendo, que eu tô falando, cara? Tá bom agora. Calma. Olha. Vamos, execução. Sentiu minha falta? Ih, vagabundo. Chega, Baek. Septimius é um romano. Deixe que nossas leis cuidem dele. Ele matou o meu filho! Você não pode apertar o botão de bloco, não tem bloco. Quando esses ataques vermelhos, tem que rolar. O faraó está morto! Eu não morri, pô. Mano, aqui tá uma cena cinematográfica brabíssima. Que isso, bicho entrou dentro de mim ali, caralho. Viu um cachorro ali. Tudo pelo que trabalhamos por tanto tempo agora é nosso. Derrotamos os nossos inimigos. Só eu posso guiar o Egito a uma nova era de prosperidade. Curou. Parabéns. Como é que você quer passar assim que você tomou uma barra e você cura? Tudo errado. Vai lá, aí. Olha como é que eu converso com você. Como é que eu converso? Não, não existe. Olha. Mano, você quer que fale que não é burrice. Você tomou uma barra e gastou e você tá brigando comigo, tipo, que não é burrice. Nós banidos do palácio. Que não é burrice. De jeito que você não ganha nem se você... Ou ficará do lado errado da minha Meu lâmina. Deus do céu, mano. Curando com a barra ainda tá temendo. Eu não tô temendo. Cleópatra pagou o ouro que devia. Fez nada, você não cura. Perdão, do jeito. Você cura só errado. Perdoar? Você faz do errado, tudo errado. Tudo a ela. Certo, não faz. Entregamos a porcaria da coroa e ela ficará ao lado dele? E ainda como tá isso é justiça? Como se tinha... Septimius deveria ser julgado por Roma. E César vai proteger a ordem? Foi necessário fazer concessões pela rainha. Quem matou o nosso filho é seu aliado agora. Você sabe que vamos fazer de tudo para que ele seja morto, não é? Tô fazendo nada errado, não, mãe? Ah, tudo errado. Ué, se eu tô fazendo errado, obrigado por me César, corrigir, culpa você pela morte de Ptolemeu. Não, tô nervosa comigo. O faraó, um deus, pai, é que não posso mudar isso. Tem, que se dane
o que o César pensa. Foi com a Cleópatra que eu fiz o meu pacto. Me dê tempo, Aya. Vou aliviar a situação para nós. Até lá, eu imploro, tenha cuidado. Nem tudo é como parece. Traidor. Tenho muitas palavras e nada para dizer agora. A Cleópatra foi envenenada por Roma e nós pela traição dela. Nós vamos queimar com o Egito. A ordem se fortaleceu. Eles têm Roma. Espera. Estava errado. Eu sou o responsável. Quando meu filho morreu, eu os ataquei com raiva e ódio. Mas isso deixou eles mais fortes. Mesmo com diferenças, nós lutamos unidos para pôr Cleópatra no trono. Como é que você faz procurar? Nós fomos enganados, amigos. Mas pelo menos isso nos reuniu. Curou cheio de novo. Agora os inimigos se protegem com coroas. Tramando sobre as sombras de reis e rainhas. Curou. Mas quem irá trabalhar entre as sombras pelo povo? Do machado. Nós vamos. Algo surgiu com o que fizemos. E isso começa agora. Nós vamos continuar a luta e defender a liberdade do povo. E mesmo sendo pequena, nossa irmandade é a única chance. E nosso reino será sem coroas. Curou com a vida cheia. Eu acabei de falar pra você não fazer isso. Nossos valores, nosso credo, nos unifica. Chega no final. E eu prometo, em nome dos filhos do Egito, que serei o pai que não fui naquele dia em Siwa. Pela Irmandade. A Irmandade! Estava certo. Eu confiei na deusa errada. Há uma dúvida que permanece. O Septimius. Ele pegou o cetro de Alexandre. Por quê? Realmente, ele e Flávio se interessaram pela tumba de Alexandre. É um começo. Eu vou destruir a Cleópatra pelo que ela fez. Temos um problema imediato para lidar. O que sobrou, Bayek? Diz uma coisa que sobrou para nós. Siwa. Da nossa terra. Não podemos parar. Ainda temos que achar quem matou o Remo. Sim, não podemos fracassar. Guardas à frente. Outra pilha de corpos vai mostrar a que viemos. Sim, não podemos fracassar. Faz muito tempo que a gente não passava mais do que alguns dias juntos. Muito? Parece que foram instantes. Aya. Este nosso caminho não é fácil. Só se você pensar em dias e não em objetivos, Bayek. Vem, temos que correr. Tem guardas aqui. Tem algo muito errado nisso tudo. Algo bem podre. São todos romanos. Homens de César? Temos que cuidar para não nos verem. A
que pode me derrubar com isso? Ha! Apolodoro? Temos que agir rápido. Não deviam ter vindo aqui. Pelo menos a terra é nossa. Finalmente, alguém que podemos matar. Pare de se mexer. Você Flávio vai viver. Estava por trás de tudo. Me desculpem. Flávio matou seu filho. Eles estavam aqui. Eles pegaram a esfera de mim. Eles foram para Siwa. Siwa? Baia. Aya. Seu povo está em perigo. Vão agora! Que você descanse, Apolodoro. Na casa de Hades. Não avisa, mano. Lógico. Todo mundo morreu nessa estampada, certeza. Certeza. E lógico não. Todos avisam. Todos. E ele não avisa, ele tem uma machada de fim. Silêncio total. Até os animais. O vilarejo foi atingido por alguma doença. Flávios, aquele traidor, fez isso. Já era pra gente ter arrancado as tripas dele faz tempo. Vamos até a câmara. Soldados romanos. Devem ser do Flávios. Nós somos cada bicho para um tempo. Uou! Tem certeza que os intrusos! Não tem nem mapa, minha filha. Não sabe nem o que você tem que fazer lá. Você acha que eu vou te avisar? Fazer, hein? Zerei o jogo. Passa raiva, não tinha zerado. Não, mas eu não sei. Começou a ir pra mulher no chão. Assistei! Dentro! É dono moverno! Intrusos! Atacar! Correu. Enfrentando ninguém. Ah, fodeu, mano. Oxe, cadê a câmera? Dolente ível erso, ego ascendam tibi dolor. State, voilà. Sed sanguinum, a sepulcrum. Fica debaixo da terra, caralho. Tibi ave, tibi manere, ego ascendam tibi dolor. Siste, ne tu, et non movere. Percutiamo, sei un... Su! E davo vos in consumazione! Thank you.
Olha essa câmera, cara. Este vilarejo é amaldiçoado, certeza. Preferia estar no comando de um pântano. Guardas vão procurar pela gente aqui. A câmara está abrindo. Protejam-se. Olha, a câmara. Eles estão com medo da porta se abrindo. Estão fugindo. Cuidado, não sabemos o que tem dentro. Vamos descobrir o que aconteceu. Bayek, isso é um sonho? Nós entramos no Duarte. Quem pode... Quem criou isso? Foram os deuses mesmo? A história da humanidade está aqui. Bayek! Bayek! É o Epsifon. Ah, meu Senny. Sua vida aqui neste deserto terminou. Tiraram meu maior amigo de mim. Temos que correr até o Flavius. Não! Não podemos deixar ele aqui. Ele merece um funeral decente. Vai no canal daqui, caramba, e vê como é que é. Tem pode essa ir, doença Mike. Aí também. Estou com você. Tem a noção o Hepsifa não sabia nada sobre a Ordem. Eles não tinham razão para matá-lo. O Flavius arrancou o coração dele para me dizer uma coisa. Foi ele quem matou o Kemo. Meu amor, vamos nos vingar. Bayek, você achou o pobre Epsifa. Eu vi o que aconteceu. Foi horrível. Chefes romanos entraram na Câmara do Templo. Os Septímios e o Flavius tinham objetos que abriram a Câmara como uma ação divina. Epsifa tentou impedir os dois. Mas eles agrediram ele. Quando entraram na câmara, apareceu um fogo azul. Fugi, mas foi inútil. Todos no vilarejo perderam a consciência e caíram como bonecos. Eles destruíram Silva. Eles devem morrer! Precisam dar um fim nisso. Bayek, Aya... Vocês têm a força e o apoio das orações de todo o vilarejo. Vamos deixar o Hepsifa descansar. Depois, buscaremos justiça.
Deixe os embalsamadores chegarem. Oramos para que Anubis aceite este ornamento no lugar de seu coração. Para que Épsefa ande livre nos campos de Junco. Épsefa, velho amigo. Épsefa, onde está você agora, meu amigo? Vagando nos campos de Junco? Baek, o Épsefa ficaria feliz se você ficasse com isso. Era a arma da qual tinha mais orgulho. É uma honra. Alguns aldeões capturaram um soldado romano e interrogaram ele. O Flávios foi para Cirene. E o Septimius para Alexandria. Vou matar o Flávios. Tem uma fazenda na fronteira de Cirene. Alguém pode ter visto o Flávios passar por lá. Já eu vou cortar e tirar o coração do Septimius. Sinto que aonde quer que vamos, a tragédia nos segue. Nunca vai conseguir pra Talvez devêssemos nos conformar. É difícil. Não quero abandonar tudo, mas... Toda vez que penso em você, penso em Kemo. E em tudo o que perdemos. Eu também. Então agora, a morte nos guiará. Adeus, Aya. Deve ter vídeo de passando essa parte aí pra você ver. Deve ter nem mal esse vídeo. Kemo. Afrocines. Oh, yeah.
Aí entra no canal dele. Aí, ó, já tá no Unity. Escreve o Unity ali, ó. Maluquinho. Aí, ó, até essa prisão que você tá aí, ó. Não é? Essa? Pronto, aí ó, o jogo tá boa. Deu até sorte, o que eu ia fazer no mapa aí? Essa até eu quero ver. Esta área é restrita. Faz aqui, roubado. Pausa aí. Após vou dar lá. Mas se você não perceber, ela fica paradinha, parece que nem tem aquilo, viu? Quando para. Planos de guerra. Estão usando elefantes para lutar? E estão ensinando ele... Isso não é uma fazenda. É um acampamento militar. Eles não eram soldados. São só fazendeiros. De ossos moídos e cabeças amassadas feito repolho. Essas vozes roucas devem ser os últimos fazendeiros que eles aprisionaram. Que gentileza, muito. Que Iset, e Horus, e Serapis, e Anubis, e... Alguém... Obrigado, amigo. Eu fui tolo e caí na mão dos romanos quando vim pra observar as tropas. É monstruoso. Eles treinam elefantes pra lutar e obrigam os bichos a matar prisioneiros indefesos pra praticar. Você consegue voltar daqui? Mas é claro, vou achar o Apolodoro e contar a ele. Parece um babuíno. Ó,
Nepne Pertai. Vivamitas! Mas isso aqui você tá perguntando? Whoa. Hey,
máquina! Que isso, mano? Um golpe. E aí, qual que é o problema? Meu Deus, como que eu vou subir aquele ali? Não. Merda.
Fudeu. Esse aqui vai ser o maior pulo do jogo. Aqui? Onde é que eu tô? Esse é o lugar mais alto. Apesar que eu não vou pular, né? Nossa, fez errado. O correio, não. Também pode ser isso. Ai. Thank you.
Minha habilidade, bora. Fazer não, pô. Eia! Não, mas não precisa de abrir isso aqui não. Deixa eu ver. O cara fez. O cara fez e lá abriu. Deixa eu ver a missão. Eu preciso ir lá em cima. Assassine Holt, tá falando nada de abrir isso aí. Mas eu só tenho um jeito lá dessa por ali, ó, que a janela tá aberta. Não, deve ter outro jeito. Deve ter jeito de habilidade também. Eia! Aí. Ele fez que ir lá pra pegar dinheiro. Pra fazer a missão. Terra de campos exuberantes, pisoteada pela ocupação romana. Deve ser a fazenda que a Aya disse. Alguém deve ter visto o leão passar por aqui. Venerem-no! Venerem-no! Esse aqui, eles não vê se fazer isso aí que você fez. Nesse aqui, se você fazer isso aí que você fez, eles vão te ver. Por meu voto sagrado, perdão! Calma! Não sou seu inimigo! Você não aprendeu a habilidade. Só que era pra presente, ele tinha um coração tão bom. Uma vez me fez cuidar de um cão ferido que ficou preso em sua armadilha. Por que ele faria isso? Aí você pulou de um lado. Eu já vi isso antes. Em Siwa. Tô atrás do devorador de almas responsável, Flavius. O procônsul? Aquele saco de merda matou meu filho. Destruiu meu vilarejo. E agora marcha na sua terra com a luz de Amon-Ra. Vamos. Olhar a fazenda. Achar sobreviventes. Sou Baek de Siwa. Praxila, desta terra enlouquecida. Por que Flavius faria isso? São só pobres fazendeiros de Siwa. Tô controlando. Tô jogando toda hora. A crueldade que o Flavius lançou aqui me enoja. Ele não vai parar até chegar em Roma, que também vai cair diante da ambição dele. Camponeses burros, quem se opõe ao exército romano? Seja um Flavius diferente, mais alto. Juntem todos os que estão vivos.
O general quer eles na cidadela. Aquela velha me olhou de um jeito que parecia que estava me amaldiçoando. Vitruvio vai pôr essa raça egípcia pra trabalhar. Ouvi algo. Ainda tem soldados aqui. Temos que ter cuidado. Nilith? Você está bem? O que aconteceu aqui? Os vermelhos e o sujeito com a cabeça de leão. Levaram os que podiam trabalhar. Camponeses, meu filho Kader. Todos. Então, ele veio. Olhos negros encoberto como um corvo. Eu queria jogar pedras para ele ir embora. Algo dourado, brilhante nas garras dele. Ele as ergueu e todos sucumbiram à sua frente. Alguns por conta própria, outros feridos por parentes. Não foi algo natural. Todos choravam, gritavam, corriam, morriam. Como vocês... Ninguém vê a pobre Nenet. Uma velha de olhos tão turvos. Mas eu vi eles. Não gritei. Mordi a língua até engasgar com sangue. Nós vamos achar. Acende o fogo lá, não verde? Os homens que fizeram isso. Faz as... É melhor correr. Opcional. O corvo voou ao norte para a casa da caçadora. Diziam os fiados dos vermelhos. Você vai trazer o Kader de volta? Vou tentar. O Flávio também levou o meu filho. Vamos levar Nenet até a carroça. Vai seguir o Flávio? Sim. Pelo seu filho? Por todos os filhos. Você sente muito a falta dele? Todas as horas, dormindo ou acordado. Vocês vão se encontrar nos campos de junco. Espero que sim. Nenet falou da casa da caçadora? Sim, Cirene. O brilhante bastião da conquista romana. Fica ao norte. Se Flávio está lá, vou achar ele e destruir cada pedaço do seu carro. Chegando em Cirene, procure pelo meu amigo Diocles. Eu deixaria até a minha vida nas mãos dele. Como magistrado, ele ouve pedidos na Ágora. Dê isso a ele. Espero que isto cure a loucura desta terra. Rezo para que alcance sua justiça, Bayek. Por que levariam Kadi? A cidadela põe uma grande sombra sobre Cirenaica. Há boatos de que o general Agripa e o Flávios se preparam para a guerra. Contra o Egito? Você duvida da ambição deles? Não. Eles não vão parar se eu não intervir. Vou levar a Nenet até minha clínica em Balagrai, ao sul do templo de Esculápio. Embora as coisas não estejam calmas por lá. Vou te achar se eu puder. Thank you.
Pare de irritar o encarregado. A última coisa que... O encarregado enviou um guarda para nos vigiar? Estávamos trabalhando duro, não reclamando. Não sou um guarda. Sou um Medjai de Siwa. Eu queimei. Ele trata vocês mal? Isso. O trabalho aqui parece exaustivo. Não. Comparado aos Siwanos no aqueduto, somos referenciados como faraós. Olha, não chega tanto. Estão com problemas no aqueduto? Um engenheiro snob, Vitrúvio, faz nossos compatriotas trabalharem até a morte. E agora o exército romano se envolveu, o que nunca é bom. Vou ver o que está acontecendo, Senni. Tenho que tomar cuidado por aqui. O banheiro aí deve se esconder. Eu não sei se nessa época aí representava outra coisa também. Eu acho que não. Talvez o chicote afrouxe a sua língua. Chega! Meus trabalhadores não têm culpa. Me enviem uns soldados com meio cérebro ou nunca encontraremos meu dióptro. O general Agripa saberá disso. Um romano que defende os egípcios? Patético. Diga ao Agripa que eu preciso de soldados de verdade que me ajudem a achar os ladrões. Agora voltem pro vinho de vocês, seus inúteis. Você queimou. Você é o responsável por fazer meu povo trabalhar até a morte?
Seu povo? Nossa, eles são meus. Eu é que mantenho eles vivos, o que se prova cada vez mais desafiador. Mas quem é você, meu amigo egípcio? Baek de Siwa, protetor dessas pessoas. Baek de Siwa, eu sou Vitrúvio. E ao contrário da crença popular, nem todos os romanos são seus inimigos. Se você quer ajudar o seu povo, então me ajude. Nossas ferramentas foram roubadas. Meu dióptro, especificamente. Sem ele, a construção do aqueduto não avança. Os idiotas do general acham que meus trabalhadores são os culpados. Talvez eu possa procurar o dióptro. Com ele, este rio elevado fluirá para as fazendas de Cirenaica. Fale com Dede, no canteiro de obras. Ele usou por último. Que a fortuna te proteja, Baek de Siwa. Então, amor? Bededuk anit hayet. Yeren hu. Tu genet. Meu Deus. Você é o Dede? Chegou lá até agora? Chegou lá onde? Como assim? Você tem um ponto mais alto? Faz tempo? Eu saí de lá, eu fui nesse velho. Pela virilha em chamas de Hades! Não fui eu! Por favor, não me mate! Dede, espere! Acalme-se. Não vou te machucar. Só me diga onde o dióptro está. Era hora do almoço. E a minha esposa me trouxe uma coxa de galinha assada. O que foi bom, já que fazia uma eternidade que eu... Parece delicioso, mas chegue na parte sobre a ferramenta do mestre. Seu almoço não resolverá esse crime. Ah, entendi. Bem, eu deixei o dióptro na caverna. E quando voltei, não estava lá. Afanado pelos lobos, espíritos, ou pior... Como é a aparência do dióptro? Como um braseiro, feito de três partes. Uma parte que você olha, uma que você mede. Eu vou encontrar. Tente não morrer de medo antes disso. My position, Gerech. Melhor eu não ser visto nesta área. Um covil de bandidos. Pelo menos sabemos que não foram os espíritos que... Acabou! Um covil de bandidos. Pelo menos sabemos que não foram os espíritos que o roubaram. Ah,
Parece ser um pedaço do dióptro. Este lugar é antigo. Era sagrado bem antes da chegada dos romanos ou dos bandidos. Ei, o quê? Você precisa de seguir o bar? Saiu. Você é doida, amor? Não sei se falou pega, pega só isso daqui, eu não sei ver. Se eu colocar ela na parede, vou pelo chão, tá vendo? Esse mensageiro foi torturado pelos bandidos. Uma carta emocionante. Rapti e Merope. Amantes separados pela opressão. Parece comigo e com a Aya. Pobre Rapti. Melhor eu investigar isso. Ele pode estar em perigo. Com uma tatuagem deve ser fácil de achar. Não vai escapar. Shirabui, Nezet. Entendeu? Não! Vou matar você! Droga! De onde? Carai, tá. Eu vou cortar alguém. Com força! Não vai sair daqui com vida. Eu juro. Alarme! Aqui, aqui! Ei! Parte da ferramenta topográfica. Ouviu isso? Olhos abertos, irmão. Não podem atacar nós dois. Matar uma presa tão...
nenhuma da porta. Certo? Meu, já tá outra missão? Não era pra funcionar ali? Outro pedaço da ferramenta. Preciso encontrar o Vitrúvio antes que os romanos peguem o dedinho. Thank you.
Você tá dando muito mole ou sua roupa tá muito ruim? Está com ele? Está com meu dióptro? Achei um covil de bandidos acima do aqueduto. Mesmo? Uns trabalhadores ouviram murmúrios de lá. Achavam que era assombrado. Eu tinha certeza de que era apenas superstição. Já está resolvido. Nada vai assombrar você, vivo ou morto. Excelente. Agora o general Agripa não tem mais motivo para coagir meus trabalhadores. Ele está mais ambicioso desde que Flávios voltou de Silva. E essa não foi uma boa mudança. Obrigado, Bayek. Você salvou a vida das pessoas. Estou em dívida. A fortuna sorri para você, Vitruvio. Seu trabalho ajudará muitas pessoas em Cirenaica. Sejeriet. Não me sniu, Jedian. Bededuk a nit khayet. Os guardas são vigilantes aqui. Non muovere!
Passou? Oi. É no stand difícil que você vai ficar bom. Mais difícil aí, mais a gente vai pensar, mais fácil de assistir e ver. Mas você vai ficar bom no jogo que a gente escala.